gosto de brincar de restaurante com minha irmã, aqui de baixo, e de pula-corda. Não é que a gente gosta assim de pegar algumas coisas escondidas lá dentro e fazer tipo comida. Aí eu invento que ela é a cliente e eu sou a dona do restaurante. Eu aprendi a cultivar as coisas que eu planto com minha mãe e aprendi a cuidar dos animais. Aqui em casa tem muitos animais, aí eu cuido das ovelhas, aí eu amarro elas, ajudo minha mãe, cuido das codornas, cuido das galinhas, dou comida para elas. Eu preferi uma escola aqui para não ficar com a correria de perder o ônibus para ir para a escola da rua. Quando você chega lá, meu filho, você começa logo fazendo umas atividades, como desenhar, como cuidar do campo, cuidar do meio ambiente, fazer umas atividades legais. Eu gosto mais no assentamento, porque aqui é muito melhor, porque aqui tem muito espaço para brincar, para aprender. Na rua tem as escolas para ensinar, mas tem muito espaço para você brincar, se divertir. Todo mundo lá aqui da escola onde você estuda é de assentamento? Não. Não sabe como é assim plantar um feijão. Cuidar de alguma coisa? Ajuda. A lavar a louça. Tu lava a louça? Quando manhã tá brava, eu lavo. Ah, é só quando ela tá brava? Então quando ela tá legal, quando ela tá legal também. Tu gosta de lavar a louça? Não. Mas você acha que é importante lavar a louça dentro de casa? É.
Porque você vai comer do chão? Seu prato? É, eu aprendi muita coisa quando eu participei do Curso de Terrinha. A primeira vez que eu fui pro Curso de Terrinha, eu acho que eu tinha uns 5 anos. Porém, quando a gente é pequeno, a gente é tipo um mini militante. Uma criança, quando crescer, poderia ser um militante. Várias coisas sobre lutar pela terra, sobre o MST. Uma luta muito boa aqui do Sem Terra e do Sem Terrinha. Que o Sem Terrinha somos nós, pequenos, né? Que vivem na luta com nossos pais, nossas irmãs. Nós temos muitos amigos aqui, né, Matheus? É. Nós estamos muito amigos aqui, que... Peta aí. Pode falar, pode falar. Aqui tem muito amigo aqui, que... Que são sem terrinhas. Quem somos sem terrinha, mas todo mundo igual. Eu penso muito diferente, eu acho, do que esses jovens pensam. Eu já sofri muito preconceito na escola, por exemplo. Eu morava no Sem Terra, eles diziam, ah, mas lá no Sem Terra, são sem terra, velho. Não sabe nem o que significa o Sem Terra. Ser criança lá também. É aprender. Conviver no assentamento, aprender com os pais, agricultura, brincar muito, toca, esconde-esconde, várias brincadeiras. Pião, bolinha de gude, solta-pipa, muitas coisas. Senhoras e senhores, põe a mão no chão. Senhoras e senhores, muito pessoal. Senhoras e senhores, eu vou parar. Eu sei que ia começar a brincadeira, cantando, tirando a cadeira.
que o governo faça uma reforma agrária de verdade. Nossa saúde, a terra é o nosso campo, a terra é a nossa, nosso fruto, nossa liberdade do dia. Queremos um país melhor! Viva o Sem Terra!